O que é, para que serve e como você vai utilizar a creatina? Eu vou te explicar tudo aqui nesse vídeo sobre a creatina e aí você não vai ter mais dúvida nenhuma sobre esse suplemento que é muito sucesso já para frequentadores de academia e hoje não só para quem frequenta academia, mas de uma forma geral todo mundo deveria utilizar a creatina. A creatina é um suplemento que vai te dar mais energia, mais disposição vai favorecer o ganho de massa magra e a eliminação de gordura. Vai ganhar massa muscular, certo? Então, pessoas acima de 40 anos, mulheres principalmente entre 45 e 55 anos, menopausa, começa a perder massa muscular e ganhar mais gordura, né? Aumento de peso e tudo mais, a creatina vai te auxiliar a ganho de massa magra, certo? Além disso, a creatina tem funções cerebrais, que está relacionada a foco, concentração e memória. Como você vai utilizar a creatina? Procure sempre uma creatina monoidratada e procure saber também se ela é pura, se ela não tem nenhuma adição de carboidrato. E aí você vai misturar um scoopzinho de 3 gramas na sua bebida de preferência e a creatina deve ser utilizada diariamente. O seu efeito, a sua ação, ela se dá ao longo do tempo que você utiliza, né? A creatina não é considerada um pré-treino, onde você utiliza ela aqui hoje e aí daqui a 30 minutos você já tem. Uma energia a mais para a prática de atividade física. Não. A creatina deve ser utilizada constantemente para você que possa ter o máximo de benefício possível desse suplemento aqui. Tá legal?